Olá, daqui a pouco o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, vai informar os números atualizados da diabetes no país. O anúncio será feito durante o Fórum Pan-Americano de Ação contra as Doenças Crônicas Não Transmissíveis. Vamos então mais uma vez ao vivo com a repórter Carla Vatier, que tem as informações. Carla? Renata, segundo a Organização Mundial da Saúde, pelo menos 245 milhões de pessoas têm diabetes e boa parte vive nos países em desenvolvimento. Em 30 anos, esse número deve chegar a 380 milhões. Eu vou conversar agora com a Débora Malta, que é diretora de análise de situação de saúde do Ministério da Saúde. Bom dia, essa é uma doença que preocupa também no Brasil? Sem dúvida, é uma doença que preocupa imensamente. Dentre as doenças crônicas não transmissíveis, é a quarta doença em termos de mortalidade, internação. E temos, inclusive, um plano de enfrentamento para as doenças crônicas, que inclui uma série de questões, desde a promoção da saúde, como expansão de programas de atividade física, como a Academia da Saúde, a atenção primária, onde nós temos feito cada vez mais diagnósticos precoces, o tratamento. Temos acesso a medicamentos gratuitos, tanto nas unidades básicas de saúde, como também no aqui tem farmácia popular, saúde não tem preço, onde temos tanto a insulina quanto hipoglicemiantes e outros medicamentos indicados para o paciente com diabetes. É uma doença perigosa. Quais os sintomas, né? Como é que a pessoa deve ficar alerta? Então, é uma doença que ela causa fraqueza, causa também a diurese frequente e também muita sensação de sede. Então, tendo esses sintomas, é importante que o paciente esteja atento e procure o centro de saúde. Além disso, regularmente as pessoas também devem procurar a unidade de saúde. Nós alertamos especialmente para adultos e adultos também que evoluem na sua faixa etária, então ela é muito mais frequente em idosos, né? Então, após 50 anos, a diabetes é uma doença que tem uma incidência muito mais frequente. Agora, é possível conviver bem com essa doença? Sem dúvida, é possível ter qualidade de vida, então, usando os medicamentos prescritos e, além disso, muita atenção com a dieta, então evitar doces, massas, ter uma dieta equilibrada e atividade física. Atividade física é extremamente benéfico e indicada, tanto na promoção da saúde para a população como um todo, mas especialmente para as pessoas com diabetes. Para a gente encerrar, o diabetes está na pauta do Fórum Pan-Americano de Doenças Crônicas Não Transmissíveis que está sendo realizado aqui em Brasília? Sim, esse fórum ele reúne representantes de 36 países das Américas, tanto de governos quanto organizações não governamentais. Estamos aqui discutindo em Brasília a atuação do governo e da sociedade civil no enfrentamento das doenças crônicas e também em relação aos diabetes, como podemos fazer para prevenir o diabetes. Muito obrigada pela entrevista. Renata, eu conversei com a Débora Malta, diretora de análise de situação de saúde do Ministério da Saúde. É com você. Obrigada, Carla. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.